Isabela Lubrano e esse é o podcast do canal Ler Antes de Morrer. Esse projeto é mantido com a ajuda de vocês, então torne-se um padrinho ou uma madrinha desse canal, faça contribuições regulares se você puder e se você achar que esse trabalho merece um incentivo para continuar existindo. É só conhecer a nossa campanha no www.padrim.com.br barra ler antes de morrer. O endereço está aqui embaixo na descrição do episódio. Agora aconchegue-se e vamos continuar ouvindo o nosso audiolivro. Capítulo 5. Estava a subir o pano. Amélia resolvera ficar onde estava e não tomar o lugar da frente. Apesar de Laura ter voltado a seu camarote. Mas essa resolução, tão solidamente calcada em seu coração, caiu de repente. Bastou um olhar. Vira na plateia, encostada à balaustrada da orquestra, um elegante cavalheiro. Era Horácio. O sorriso brando que manava dos lábios da moça, como a onda pura e cristalina de um ribeiro, desapareceu então sob outro sorriso, mais brilhante, que borbulhava como a fralda cascata. Era o sorriso da vaidade, como o outro era da inocência. A moça colocou-se na frente, fazendo realçar com a graça dos seus movimentos a suprema elegância do talhe. Demorou-se mais do que era preciso nesse ato, e sentando-se, houve em seu corpo um impulso quase imperceptível de misteriosa expansão. Dir-se-ia que ela se queria debuxar do quadro iluminado do camarote. A causa desse enlace não o adivinham? O leão tinha assestado seu binóculo de marfim e a moça, com um irresistível assomo de faceirice, abandonava-se ao olhar do mancebo. Durante o ato, Amélia distraiu mais a atenção do semblante pálido de Leopoldo. Enleava os olhos na figura elegante de Horácio, prendia-se ao fino buço negro que sombreava o lábio desdenhoso do leão. Embebia-se toda na graça de sua atitude, tentando assim resistir à curiosidade incômoda que atraía sua atenção para o importuno desconhecido. Não sei por quê, Leopoldo, cuja adoração era infatigável, como a emanação de uma chama perene, sentiu naquela ocasião a necessidade de dar um repouso à sua contemplação. Então, como se a luz que o deslumbrava se fosse tornando mais doce, ele pôde ver destacar-se o perfil gracioso da moça. Tem o cabelo castanho, é pena. Acreditava que a mulher a quem amasse algum dia havia de ser loura? É a cor do reflexo da luz. Deve ser a cor desse véu casto que Deus fez para o pudor. A madeixa foi dada à mulher para recatar a face que enrubesce e o seio que palpita. Essa gaza preciosa deve ser de ouro, ou antes de graça e esplendor. Ai, aqui eu já fiquei revoltada com o Leopoldo. Como assim as mulheres para ser belas têm que ser louras? Sou contra. É, não é uma questão de beleza só aqui, é, é a questão da maneira como ele idealiza as mulheres verdadeiramente castas, eh, angelicais, puras, divinas. É essa ideia de que os anjos são todos louros de olhos azuis e as mulheres, para serem verdadeiramente santas, também precisam o ser. Já não gosto de Leopoldo. Vamos prosseguir. O moço já não olhava para Amélia. Com as pálpebras cerradas, estava agora vendo-a na penumbra da alma. Mas para mim é indiferente que tenha o cabelo castanho, podia tê-lo negro como a treva. Eu a amo, amo sua alma, sua essência pura e imaculada. Se Deus me enviou um anjo para consolar-me em minha aflição, para amparar-me em meu isolamento, para encher de inefáveis júbilos meu ser saturado de amarguras, posso eu queixar-me porque o Senhor o vestiu com uma simples túnica de lã? e não de um suntuoso manto de ouro eu gostava dos cabelos louros pois agora só gosto só quero só vejo uns cabelos castanhos porque pertencem a ela se impregnam de seu perfume e respiram seu hálito terminar o ato leopoldo contemplando a moça pela primeira vez lembrou-se de saber quem era na sociedade aquela mulher que lhe pertencia pelo pensamento tinha-se habituado a considerá-la uma coisa sua. Parecia-lhe que ninguém mais existia senão eles dois. Volveu os olhos em busca de algum conhecido a quem dirigisse a pergunta. Não encontrou, mas ao cabo de alguns instantes descobriu o leão em seu posto. — Ah, lá está Horácio, que pode me informar. Ele conhece todo mundo. Justamente agora pôs o binóculo para o camarote. Como desejava sair, dirigiu-se para aquele lado. Mas o leão, inquieto e preocupado, saíra assodadamente e subia de um pulo as escadas que o separavam da segunda ordem. A segunda ordem aqui imagino que seja o segundo andar, né? Onde ficam os camarotes na ópera, né? No teatro lírico, que era como se chamava o espaço. Prosseguindo. Aquela mão é irmã do meu adorado pezinho. Isso quem está dizendo é o Horácio, tá gente? Aquela mão é irmã do meu adorado pezinho. Não tem a graça dele, sem dúvida. Nem se compara com aquele mimo de amor. Mas há um certo ar de família. Um quer que seja. Assim cogitando, Horácio chegara à porta de um camarote e pela fresta fitara com disfarce o olhar de Laura. Cuja mão, excessivamente pequena e calçada por uma luva muito justa, custava a segurar o binóculo de madrepérola. O moço, apenas reconheceu o vestido de seda violeta e a mãozinha que lhe servira de fanal, abaixou o olhar para a fímbria do vestido a ver se descobria alguma coisa, o peito, a ponta, a sombra, ao menos, do pezinho mimoso do ídolo de sua alma. Mas não foi possível o vestido arrastava no chão. Nenhum movimento fazia ondular a seda. E contudo, o mancebo ali ficou imóvel, palpitante de emoção, como se esperasse dos lábios da mulher amada o monossílabo que deveria decidir o seu destino. Que monossílabo seria esse, gente? Seria o monossílabo Pé? <laughs> Prosseguindo. A paixão que o mancebo concebera pela dona incógnita da butina achada, longe de se desvanecer, adquirira uma veemência extrema. Horácio, o feliz conquistador, o coração fogoso e inflamável, nunca ardera por mulher alguma como agora ardia por aquele pezinho idolatrado. Era um verdadeiro amor de leão, terrível e indômito. Era um delírio, uma raiva. Seus amigos já não o reconheciam. Ele aparecia nos bailes, nos teatros, nos pontos de reunião, de relance, como um meteoro, seguindo após uma ideia fixa ou uma sombra que fugia diante de seus passos. Conversou-se muito na rua do Ouvidor a esse respeito. Uns atribuíam o um fato inaudito à primeira derrota. "Horácio", dizia um dos seus amigos, "como Napoleão, só devia ser derrotado uma vez" mas essa vez foi waterloo que pensa então que o pobre rapaz caminha para o seu rochedo de santa helena ou casa aí com alguma mulher feia e rica ou engorda como um cevado Aqui uma pequena nota histórica, ele está se referindo à Batalha de Waterloo, que foi decisiva e que selou o destino de Napoleão Bonaparte, o grande imperador da França, senhor da Europa. Né? Essa batalha foi terrível para ele, praticamente destruiu o seu império e ele foi obrigado a se exilar na ilha de Santa Helena. Esse exílio durou seis anos e ele morreu nessa ilha, ou seja, foi o seu fim o fim desse grande conquistador da Europa que foi Napoleão Bonaparte. É a esse homem que estão comparando Horácio, né? um grande conquistador derrotado. Prosseguindo. Outros lembravam-se de algum desarranjo de fortuna, de alguma veleidade política para explicar o mistério. Mas sabia-se que o moço tinha bom e seguro rendimento. E quanto à política, ele a comparava a uma embriaguez causada pela mais ordinária zurrapa de taberna muitas vezes disse gracejando a seus amigos quando eu quiser me embriagar em vez de zurrapa beberei champanha é mais fino é também mais barato porque não deixa uma irritação de estômago cujo preço é muito superior ao de uma caixa de superior clicou aqui é, zurrapa é é um nome pejorativo para um vinho de péssima qualidade é isso que ele compara a política né a, a um vinho ruim ele disse que não quer se embriagar dessas bebidas baratas. Continuando. A causa real da mudança do Leão ninguém pois a sabia nem a suspeitava. Depois da achada da botina, sua vida tomara um aspecto muito diferente. Naquela mesma tarde em que o deixamos na sua casa de Botafogo, terminado o jantar, mandou aprontar o tilbury e voltou à cidade. Seu aparecimento aquela hora na Rua do Ouvidor causou estranheza. Um leão de raça como ele não passeia ao escurecer, sobretudo no centro do comércio, onde só ficam os que trabalham. Seria misturar-se com os leopardos, que aproveitam a ausência dos reis da moda para restolhar alguma caça retardada. Correu Horácio todas as lojas de calçado à procura de informações, para disfarçar sua paixão e inventar uma aposta, como pretexto à sua curiosidade. A um freguês como ele não se recusava a tão pequeno favor, sobretudo quando levava o sainete de uma anedota de bom tom. A todos eles o leão se dirigia mais ou menos nesses termos: Fiz uma aposta com uma senhora que em todo o Rio de Janeiro não se encontram três moças de 18 anos que causem o número 29. Tenho todo o empenho em ganhar a aposta, não tanto pelos botões de punho, como porque, se ela perder, há de ser obrigada a mostrar-me seu pé para eu verificar se é realmente desse tamanho. Peço-lhe, pois, que me dê uma nota das freguesas a quem costuma vender calçado desse número. Nessa pesquisa, gastou Horácio muitos dias, sem colher o menor resultado. Os poucos pares de calçado número 29... Vendidos pelas diferentes lojas eram destinados a meninas de 12 anos ou a pessoas desconhecidas cuja idade se ignorava. Apesar de tudo, o leão não desanimava. Todas as manhãs ao acordar levantava um plano de campanha que punha em prática durante o dia. Horácio sentira-se de repente tomado de indefinível ternura por uma classe de que antes só lembrava-se para amaldiçoá-la: a classe dos sapateiros. Quando via um sujeito de avental de couro e sovela, o leão sentia-se atraído para aquele indivíduo, que talvez encerrasse o segredo de sua felicidade, seu futuro, sua existência. Outras vezes, porém, tinha de repente uns acessos de ciúme selvagem, lembrando-se que esse operário talvez já houvesse tomado medida ao adorado pezinho que essas mãos calosas teriam tocado a cutis acetinada do anjo dos seus pensamentos o mancebo sentia em si o furor de otelo e procurava um punhal no seio felizmente só achava a carteira a adaga de ouro com que nesse século se assassina mais cruelmente Aqui é uma referência à tragédia de Otelo, quem já leu Machado de Assis, na certa já ouviu muito falar sobre Otelo, é um personagem de William Shakespeare que assassina a mulher amada por causa dos ciúmes. Depois de consumir as horas em suas indagações, ia contemplar a butina, prenda querida do seu amor e prosseguia à noite sua porfia incansável. Corria os espetáculos e bailes com o um olhar rastejando para descobrir, por baixo da orla do vestido, o ignoto Deus de suas adorações. Não dançava para observar melhor o arregaçado dos vestidos. De ordinário, andava pelas escadas e portas, a fim de aproveitar o ensejo da subida e descida. Muitas vezes ia fumar junto ao lugar onde se colocavam os lacaios, na esperança de conhecer o portador da botina. Quando as rainhas da moda, as deusas do salão, surpresas e atônitas, o viam passar sem distingui-las com uma palavra ou uma fineza, ele, atirando-lhes um olhar de compaixão, dizia consigo: Coitadas, não sabem que o leão viu a pata da gazela e fareja-lhe o rasto, que lhe importam as garras da pantera? Recolhendo, Horácio acendia duas velas transparentes e colocava-as a um e outro lado da almofada de veludo escarlate sobre uma mesinha de charão embutida de madrepérolas. Tirava de um elegante cofre de platina a mimosa butina e com respeitosa delicadeza deitava-a sobre a almofada, de modo que se visse perfeitamente a graciosa forma do pé que habitara aquele ninho de amor. Então acendia o charuto, sentava-se numa cadeira de espreguiçar, de fronte, porém distante, para que o fumo não se impregnasse na botina, e ficava em muda e arrebatada contemplação até alta noite. Sobre aquela botina, via elevar-se como sobre um pedestal o vulto de estátua. Mas vago, indistinto, e contudo, esse esboço sem formas sedutoras, aquela sombra sem alma e sem calor, lhe parecia de uma beleza deslumbrante. Não era ela a mulher a que pertencia o mais formoso pé do mundo? O mimo, a obra-prima da natureza? Recordava-se das mulheres mais bonitas que tinha visto, das mais lindas senhoras a quem amara com paixão, e sua memória a trazia todas, uma após a outra, para as colocar ao lado daquela figura vaga e desvanecida, que planava sobre a almofada como sobre uma nuvem de ouro. Como elas fugiam abatidas e humilhadas diante de seu impetuoso desdém! Não são dignas, murmurava ele, nem de beijarem o chão pisado pela fada dessa botina. Eis qual tinha sido a vida de Horácio até o momento em que o vamos encontrar no mesmo lugar de fronte da porta entreaberta do camarote. Laura percebeu-o afinal e sorriu-lhe com ternura. A atenção do rei da moda era uma fineza, um ar de seu real agrado. Cumpria-lhe agradecer. Fitando com mais força o olhar na pupila da moça, como para travar-lhe da vontade, Horácio abaixou lentamente esse olhar até a fímbria do vestido de chamalote com uma insistência significativa. Laura fez-se escarlate e a porta do camarote, rapidamente fechada, a subtraiu às vistas ardentes do leão. É ela! exclamou o coração do mancebo, afogado em júbilo. Não há dúvida para sentir esse pudor exagerado e incompreensível é preciso ter ali oculto um pé como aquele que eu sonhei. Um pé, não: um mimo, uma maravilha, um tesouro, um céu é o pudor da violeta, que se esconde na sombra. É o pudor da pérola, oculta na concha. É o pudor do diamante, subido no seio da terra. É o pudor da estrela, emergindo-se no azul. O leão desceu as escadas, murmurando. Vê-lo e morrer. Pouco depois, terminou o espetáculo. Amélia, com um ressaibo de melancolia na fronte, embuçou-se na pelica e desceu. Ela perdera de vista Horácio e só o tornara a ver parado em frente à porta do camarote de Laura. Desamparada pelo encanto do gentil mancebo, sofrera todo o resto do espetáculo o desassossego que lhe incutia o olhar de Leopoldo. Por mais que voltasse o rosto, sentia a fosforescência desse olhar repulsivo, que, entretanto, aprendia malgrado seu. Leopoldo esperava no corredor da entrada a passagem da moça, quando avistou a seu lado Horácio. O leão sófrego e impaciente volviu o olhar em várias direções. Naturalmente, procurava alguém e receava que se lhe escapasse. Adeus, Horácio. Boa noite, Leopoldo. Amélia apareceu nesse momento. Conheces aquela moça, Horácio? Qual? Espera. Horácio tinha avistado Laura, que descia o lanço da escada oposta e correra pressuroso, com os olhos fitos na fimbra de seda. Seu olhar tinha tal força que parecia um croque a levantar a orla do vestido, debalde. Nem a sombra do pé. O encorpado estofo arrastava pesadamente pelo chão. Chegou a moça à porta onde o carro a esperava. Horácio teve um vislumbre de esperanças, porém nova decepção o esperava. Não viu mais do que uma nuvem de sedas ondular-se e sumir-se. O leão fez um movimento de desespero. Senhor, por que em vez de homem não me fizeste estribo de um carro? Teria a felicidade de ser pisado por aquele pezinho. <laughs> então, além de paixão por pés, o Horácio também tem uma coisa meio. <laughs> eu ia dizer sadomasoquista de querer ser pisado e tal, mas eu acho que eu tô indo longe demais. Bom, é, se eu não tô compreendendo errado, os. Dois rapazes aqui estão interessados por moças diferentes. Então, Horácio, o leão, está interessado por Laura, a quem ele julga ter reconhecido a dona da botina portanto, a feliz portadora daqueles graciosos pezinhos, tamanho 29. Enquanto Leopoldo, o rapaz pobre, melancólico, meio deprimido, está interessado por Amélia, a mulher que ele viu assim. De relance na rua e concluiu que é o amor da sua vida. Vamos ver no que, que vai dar tudo isso.